Could you take a minute to just listen? I need your full attention. I'm on a super undercover secret hip-hop mission. Got the tools, got the skills, I got the x-ray vision. And if I'm caught, there ain't no telling. Fim de tarde aqui em Sunset Beach, o campeonato terminou. Foi o primeiro dia da segunda etapa do circuito mundial de surf WSL. Só que nós chegamos aqui cedinho. O dia tá terminando agora, só que a gente chegou, não tinha nem clareado. E gravamos a sessão de treino para vocês. Talking Beirut, Lebanon, all the way to Vietnam. I got a flat in Iraq that's so fly. Forget double. O tamanho dessa prancha, bom dia. 6'4 hoje. Tinha 6'4. Gostei. Tava bem crowd, não deu pra pegar muita onda, mas as poucas que eu peguei, senti ela boa. Tem altas ondas pra começar o feminino. Mas tá melhorando, faz vários dias que não dá onda boa já, então tá todo mundo amarradão. E se tiver desse tamanho, você vai optar por esse tamanho de prancha? Ah, acredito que sim. Essa prancha encaixou bem pro tamanho de hoje. I got the competition always trying to pop me. High tech security trying to stop me. They'll never get the drop G. Oh, I got a license to kill. So you best think twice before you test my skills. Cause I'm a secret agent of the hip hop underground. I got them paranoid conspiracies laced teeth with.